E ela fez o VIP, que foi um VIP que deixou todo mundo maluco, rapazinho. Começaram a sair os nomes, a gente falou assim: que é isso, porra? Que tá acontecendo? Quem são essas pessoas? Para começo de conversa, quem são essas pessoas? Mas daí foi o óbvio, né? O Rodriguinho e a Pitel. E aí ela começou, dela ligou o shuffle, ligou o aleatório ali: Giovanna, Raquel, Michel e Bin Laden. O Davi já está no VIP por conta daquela prova do iFood que ele ganhou. O que que você achou dessa liderança da Fernanda, meu querido Lucas Pazinho? Bom, fiquei muito feliz com a liderança da Fernanda. A gente estava torcendo ali no Twitter por isso. Porque eu acho que essa liderança traz uma segurança para a Fernanda continuar jogando, que é muito importante. Porque depois da briga que ela teve com a Lani, ela ficou ali com os pensamentos de que ela poderia estar errada, ficou se desculpando demais. Eu não estava feliz com esse arrependimento todo da Fernanda. Porque ela ficou com medo Pensamentos de intrusivos. realmente. Muito, muito. Ela estava realmente com medo de estar jogando errado, de ter desagradado o público com as falas que ela fez. O resto da casa conseguiu entrar muito bem na cabeça dela, para que ela se sentisse mal com a briga com a Lani, né? E aí ela estava se segurando. Eu percebi que a Fernanda estava num modo desculpa, não vou fazer mais, me perdoem, porque ela já tinha certeza que ela estava em risco. E aí quando ela vem líder. Vem com poder, ela vem grandona, né? Eu não sei se todo mundo percebeu, mas quando ela saiu com o braço aqui, falando o shape dela. Então, assim, ela já saiu ali provocativa e tava com vontade do embate. E aí ela ganha força, porque o que a gente quer é a Fernanda, a gente sabe que ela joga bem, ela é estrategista, Perfeito. ela tava ali entregando. Mas se ela não Justo. ganhasse essa liderança, mesmo se fosse a Pitel que ganhasse, Justo. ela ia se sentir muito em risco. Então a liderança vem para colocar a Fernanda totalmente pro jogo e foi isso que a gente viu, né? Autoestima dá uma melhorada, né? Ela ainda tá com muita dúvida, mas Tá. ela ganhou 15 dias, aí, como o Rodriguinho falou, e isso dá uma movimentada no jogo. Aí o VIP dela foi bastante comentado na noite, o Pazinho. Porque, por exemplo, uma das primeiras reações que a gente viu, todo mundo ficou surpreso que ela escolheu o Michel. O Michel, ele estava embarcando muito, ele está tentando engatar uma narrativa. E ele está meio Carol Dickman das ideias. Ele quer usar o BBB para poder conversar sobre assuntos importantes da sociedade e tal. Ele está lá meio que assim, e isso está muito interessante. A Lumena até brincou com ele ontem, né? Calma, Lumena, sei lá o quê. Foi curioso. Foi. Aí o Michel. Ele foi o cara que foi reclamar, né, da perna mole, aquela história lá da Fernanda com a Sim. Alane, fez uma conexão a respeito de gordofobia, tentou embarcar de alguma maneira nisso e tal, que a gente até conversou já ao longo da semana. Eu acho que a maneira como ele trata algumas coisas às vezes parece meio vazia, que ele também foi lá tentar emplacar o lance do calabreso, né, sem saber. Mesmo com Bin Laden Sim. depois se explicando melhor e tal, ele continuou mantendo isso aí. E aí eu acho que ele estava com um discurso muito pronto de que, porra, nós precisamos eliminar a Fernanda porque ela é a representação das coisas da sociedade e tal e tal. E quando a Fernanda estendeu a mão para ele, eu senti que deu uma derrubada nele, né? A gente viu, ele ficou chorando copiosamente ontem. Ele ficou conversando com a Raquel, ele falou: eu tô com medo de estar sendo enganado, mas eu sinto que foi de coração. Depois eles conversaram, nós vamos até desenvolver um pouco mais isso. Mas essa questão do Michel eu achei muito interessante, porque ele, a minha sensação, ele aparece pouco, ele é muito julgador, ele tá sempre ali querendo, né, ser a régua moral de alguma coisa e tal. E eu sinto que ele entrou com um plano muito pronto. E que ele não tá sabendo improvisar, que é um negócio fundamental no BBB. Por isso que ele sofreu ontem. Sim. Não, eu vejo que o Michel, ele circula muito por todos os grupos. Ele tenta ali, de certa forma, apoiar às vezes os camarotes, para ver se ele ganha um apoio também dos camarotes, se ele consegue se juntar. Eu acho que o Michel precisava ser amado, Chico Barney. Ele estava buscando ser amado. Boa. E aí quando ele vem com a... Aí a Fernanda vem e derruba ele e entrega, né? Você colocar alguém no VIP dentro do Big Brother é prova de amor.
Então você ele se sentiu amado ali de uma forma que ele não esperava. Ele já estava com todo o discurso dele pronto. Ele não se encaixa diretamente em nenhum grupo. Tem ali as pessoas que ele circula e tal, mas ele não se encaixa. E de repente a Fernanda vai e abraça ele ali, quebra ele, porque a conversa que ela já tinha rolado com ele ali na festa já tinha baixado um pouco a bola dele em relação a ela, mas ele ainda tinha argumentos, né, para seguir naquele jogo dele de tipo, vou levantar as minhas bandeiras, vou falar o que eu penso e não vou me aliar exatamente a ninguém. E aí, quando a Fernanda dá uma prova de amor, coloca ele no VIP dela, coloca ele para comer bem, acolhe ele. Ele quebra totalmente, quebrou o jogo e quebrou o enredo dele do que eu vou fazer, não tô próximo de ninguém, né? O Pazinho, o caso mítico tá falando aqui que o Michel foi desmontado pela loba. O pessoal tá chamando Foi. a Fernanda de loba, tá engraçado. O Pazinho, o pessoal tá pedindo para o senhor pedir like, porque quando o senhor pede like, o mundo se Assim. faz em alegria, o mundo se faz em Likes, explosão. ó. Olha aí, ó. Hoje eu tô no iPhone, por que Likes, que o meu iPhone likes. não faz? Aí, Eita, faz ó, tava também! vendo. Porra! Olha. Porra, agora só vou fazer live aqui. Olha que show! Cadê? Se você Cadê? faz com um, ó, vou te ensinar. Se você faz com um só, aparece o joinha. Entendeu? É para isso que eles pegam nossos dados e fazem inteligência artificial? Eu aceito. Eu aceito. Vamos dar o Com like dois aí. é uma Vamos dar o explosão. like aí. Porra, muito bom. Extraordinário. Adorei. E aí, eles fizeram um plano, o Rodriguinho, a Fernanda, a Pitel, que eles estão numa desvantagem numérica, de certa maneira, ou eles não conseguem. Eles estão mais interessados até em se proteger do que atacar, é o que eu sinto. Eles estão muito pensando mais num sistema de quanto mais tempo eu ficar, mais legal, do que eu odeio esse, eu odeio aquele. Eles não gostam das fadas, elas não gostam das fadas, ele não gosta do Davi, mas o que eles estão mesmo interessados é em se defender. Essa é a minha humilde opinião, pelo menos. E aí, numa conversa no quarto do líder, ficou claro assim que o plano deles era trazer o Puxadinho, que é um bando de planta, para tentar ganhar uma vantagem numérica, para tentar articular ali, em vez de ser três, passar a ser seis, sete, oito, dependendo de quem tiver junto ali, né? O Rodriguinho defende muito uma aliança com o Bin Laden, também por uma questão numérica, também por uma questão de proteção. E aí, esse plano para manipular as plantas deu certo. Uma conversa no quarto do líder, o quarto gnomo, que a gente está chamando aqui Pitel, Fernando e Rodriguinho, e o puxadinho, que seria aqui Raquel, Michel e Giovanna, formaram uma aliança. Formaram uma aliança. Sim. Michel, depois de enxugar as lágrimas, o Michel disse que eles eram três e por isso jogavam na defensiva. A Fernanda disse que por isso era bom eles conversarem. Agora é seis. O Rodriguinho falou: vamos votar na gente lá no final. Mas é o seguinte, boca de siri, ninguém precisa saber disso. A Fernanda falou: é quebrar lá. Se souberem dessa fofoca, a gente vai saber que saiu desse quarto. Aí a Pitel e a Fernanda, elas tinham a impressão que a Giovanna estava fechada com as fadas. A Giovanna falou que, assim, deu a entender que secretamente ela odeia o grupo também. A Pitel perguntou: de verdade, eu achei que vocês eram fechados com elas, as fadas. Aí a Giovanna respondeu: você é louco? Elas só querem dar o meu cu o tempo todo e eu vou fechar com elas? Pirou! Aí a Giovanna diz que a Alane gosta de criar rivalidade feminina, que é uma leitura que muita gente aqui na internet também tem. E ela comenta que a Paraense chegou a cogitar que ela e Isabelle estavam no programa para rivalizarem, já que são dançarinas do norte. E aí a Pitel e a Fernanda comemoraram muito que elas conseguiram se aproximar dessas pessoas. Elas que são, principalmente a Pitel e a Fernanda, elas são muito fechadas nelas, né? E o Rodriguinho. O Rodriguinho transita mais pelos camarotes, ali pela rapaziada e tal, mas elas são muito fechadas, então acho que essa liderança da Fernanda acaba adiantando um lado delas, da gente conseguir ver mais a Fernanda e a Pitel jogadoras, com uma influência forte do Sim. Sim. Rodriguinho junto ali, mas elas que estavam o tempo todo ali, né, a gente critica tanto elas, que estão sempre no quarto dando risada do programa, fazendo o Central Splash delas, fazendo o Mesa Cast delas lá, mas agora.
a gente está vendo que elas têm visão de jogo, isso a gente já sabia, e que elas estão com vontade de jogar. Agora, com poder na mão, a gente está conhecendo um pouco mais a força. E olha só, tem trouxa que está caindo, porra. Elas fizeram o VIP mais descarado que tem, e a galera caiu, já caiu. O Michel, Caiu. a Raquel e a Giovana, no final, estavam carentes, como o senhor muito bem observou. A carência resolveu a vida de Pitel, Fernando e Rodriguinho. Foi exatamente isso, assim. A Fernanda fez uma coisa que ninguém tinha pensado até o momento, que era regar as plantas da casa, né? Se você regar, a planta cresce ali do seu lado, fica com você, vai gostar de você. Olha que coisa boa. Então os três ali, Raquel, Michel e a Giovana, eles não tinham função no jogo, eles estavam circulando, eles estavam ali, e a Fernanda enxergou o potencial neles. Ah, já que eles não têm função, a gente está aqui em um número menor, vamos regar essas plantas que elas vão ficar felizes e vão ficar do nosso lado. E eles caíram, mesmo que para todo mundo da casa, que eu acho que até eles perceberam que foi uma jogada da Fernanda. Não, não foi, não tá escondido, né? A Fernanda tá falando, ah, não podemos comentar sobre isso, mas quase todo mundo percebeu que foi uma jogada. Claro, Mas foi uma jogada claro. tão boa que ninguém tem ousadia de criticá-la. E as pessoas vão para o BBB para justamente, né, como que elas conseguem fazer, articular essas alianças, fazer essas coisas. Então tá sendo legal porque é uma galera que, essa edição, tem uma galera que está muito disposta para o jogo, né, mesmo fazendo as alianças ali pessoais, de amizade e tal, mas é uma galera que está querendo jogar, assim, acho que isso está interessante. Aí, possíveis indicações ao paredão. Num papo com Pitel e Rodriguinho, a Fernanda disse que pretende colocar a Denisiane. A Denisiane ela quer indicar. Porque, Sim. segundo a Denisiane é uma forte concorrente no jogo. Eu não conheço os meus limites dentro desse programa. Não faço a menor ideia do que sou capaz de aguentar. Não sei se também ficaria 18 horas naquela prova. Mas a gente já tem o parâmetro e a régua dela é de 18 horas. Isso me coloca em uma concorrência direta em questão de resistência, do tipo, eu preciso superar esta menina. Foi o que a Fernanda falou sobre a Denisiane. Que é também, na verdade, eu acho que isso é um contexto, é um pretexto para atacar a Alane sem votar na Alane, né? O que ela quer, o que ela gostaria Sim. de entender é assim, a minha leitura, pelo menos, é que a Fernanda quer ver a força da Alane sem testar a Alane necessariamente, ou sem indicar diretamente a Alane. O sonho da Fernanda é que, sei lá, a casa Sim. indica, algum outro poder indica a Alane, mas ela não tem esse embate direto, mas acaba indicando aí uma aliada. A Denisiane, você acha que ela fica ou ela sai num paredão? Olha, eu acho que depende muito do paredão. Ela tá aí entre os personagens que tá no meio termo, né? Ela é meio planta, mas tem o casal, e aí, então, assim, ela tem uma torcida ali, sim. Acho que depende muito do paredão. Mas eu gosto muito dessa estratégia da Fernanda de não colocar direto a Alane, o que seria o óbvio para muita gente, né? Ela indicar a Alane, já que é a rival direta dela. Primeiro, porque a casa vota na Alane. Ela não é a única que tem problemas com a Alane, então tem chance da Alane ir. A gente já viu que a Alane foi para outros paredões. A Alane já foi e voltou de paredões, então seria um pouco, né, inocente achar que só porque a Fernanda que está colocando a Alane ela vai sair. Então ela colocando uma aliada da Alane ali, ela enfraquece muito mais a Alane do que jogar a Alane no paredão, correndo com o risco da Alane voltar. Então, eu gosto muito dessa estratégia de. Depois o Rodriguinho até sugeriu a Beatriz para ela e não a Denisiane, Vamos. mas são Exato. né, as personagens tão próximas ali da Alane. São as chamadas fadas, né? Estão até falando aqui, ó, o Jameson Ferreira falou que quem montou esse plano foi o Rodriguinho. Tanto que a Pitel fala para Fernanda, lembrando ela para chamar o Michel para o VIP. Foi tudo montado pelo Rodriguinho. Na verdade, acho que foram sugestões do Rodriguinho, que tá com esse olhar ali do jogo e tal. E elas toparam, elas entenderam e acharam bom. Estão querendo montar um negócio como se elas estivessem sendo manipuladas pelo Rodriguinho, mas acho que a relação que a gente acompanha dos três não é Não. bem essa, assim, né? É de conluio, não é de manipulação necessariamente. É a minha leitura, não sei se eu estou sendo bonzinho com eles, rapaziada.
Não, eu concordo. Eu acho que eles se complementam ali no jogo. Eram três pessoas que a gente não dava nada no começo, né? Ficavam só falando pelas costas. O Rodriguinho muito equivocado com várias falas, jogando o jogo dele no lixo. E de repente ele começou a pegar gosto. Então são três pessoas que pegaram gosto por fazer estratégia. E aí estão combinando. Eu não vejo que um está superior ao outro assim em relação ao jogo, não. Acho que é um conluio. Seria muito importante vocês que estão nos assistindo aqui. Hoje nós tivemos alguns problemas técnicos, entramos um pouco mais tarde. Estamos aqui diretamente do iPhone, aqui ó, só dando joinha com a inteligência artificial do Steve Jobs. Seria muito importante você deixar o seu like aqui para que a gente chegue a cada vez mais lares, para que a gente chegue cada vez em mais pessoas. Também seria muito importante, não obstante, você mandar seu superchat, se inscrever aqui no canal. Já já nós vamos falar de Beatriz, já já nós vamos falar de outras situações muito importantes, inclusive do papo da